Olá, estamos aqui na loja Galansom para mostrar para vocês como é que se desmonta o painel do HB20. Então vamos lá, nós estamos aqui na loja Galansom para desmontar o painel do HB20 e é assim que a gente desmonta o painel do HB20, ó. Você vai ter que remover esses dois defletores de ar aqui, ó. Esse e esse aqui. Como faz? Tem que ser colocado a espátula primeiro aqui, ó. Aqui até e vai subindo. Aí ele salta, porque tem que destravar essa primeira trava aqui, ó. Essa maior aqui, ó. Tá vendo? Aí destravando essa, aí ele já sai para fora. Olha, ó. Fica assim, nós já destravamos para mostrar, né? Para fazer o vídeo ser mais fácil, para não ficar muito comprido o vídeo. Então aqui, ó, essa trava aqui. E do outro lado, a mesma coisa. Coloca bem aqui, ó, nesse comecinho aqui, ó, que vai, a trava tá ali, ó, olha lá. Certo? Destravou, beleza. Tirou ali, né? Tirou aqui do HB20, né? Aí tira essa outra aqui, ó. Aí ele tem 4 parafusos. Aí com a Phillips é só soltar. Um que tá aqui, ó, e o outro aqui. Soltou esses dois desse lado e outro dois desse outro lado aqui, que é o lado esquerdo. Dois do lado esquerdo e esses dois parafusos do lado direito. Aí soltou, aí é só puxar mesmo, pessoal, pra cá, pra frente aqui, que ele sai. Valeu a dica como desmonta o painel do HB20? Beleza, um abraço.